para começar a fazer o nosso cachecol, você vai escolher uma caixa. Pode ser qualquer caixa que estiver na sua casa, que antes iria para o lixo, uma caixa de leite, uma caixa de suco, até mesmo uma caixa de sapato. Para escolher essa caixa de leite, iremos fazer da seguinte forma. Com uma caneta, vamos fazer umas marcações. Você vai escolher o lado, eu vou fazer neste lado daqui. Vamos fazer umas marcações em forma de quadrados, em toda a lateral desta caixa. Irei fazer marcações de 2 centímetros cada. Você pode fazer com a distância que você quiser. Então, irei fazer aqui as marcações a cada 2 centímetros. Feitas as marcações a cada 2 centímetros, irei fazer uma nova marcação neste lado da caixa, que vai ter aproximadamente 3 centímetros. Você não precisa fazer nada muito certinho, você pode usar uma distância de dedos também para fazer essa marcação. Ao lugar de colocar uma quantidade de centímetros exata, você pode usar 2 dedos, da maneira que preferir. Feita essa marcação, rodeando toda a caixa, eu vou vir nas marcações de 2 centímetros que fiz acima, e irei descê-las, formando um ângulo de 90 graus com a marcação abaixo. Terminadas as marcações, agora eu irei recortar toda essa face da caixa e vou removê-la por completo. E do lado oposto a essa face, iremos fazer uma abertura. Essa abertura eu irei dar uma margem de 2 centímetros de cada lateral. Não precisa ser uma abertura muito grande. Ficará dessa forma, iremos remover esse retângulo do meio
e toda a face oposta. Após abrir aqui a caixa, eu lavei essa caixa recentemente, então ela ainda está um pouco úmida por dentro. Eu vou aproveitar para dar aqui uma secada, um pedacinho de papel. Deve ficar assim, uma abertura menor de um e uma maior do outro. Agora iremos cortar cima dessas linhas aqui, as marcações de 2 centímetros, para formar os dentinhos deste tear. Após recortado, para que esse tear dê certo, temos que ter uma quantidade par de dentinhos como este, pois iremos deixar um levantado e dobrar o outro. Então, dobramos um, dobra um, deixa um, dobra o próximo, pula. Dobra, pula, dobra, pula. Por isso temos que ter uma quantidade par. Fica dessa forma. Esses que dobramos, nós podemos cortar ele fora, para que não atrapalhe. Vamos remover todos e deixar só os que ficaram em pé para ficar os dentinhos do tear. Vídeo cachecol, vídeo 2, gravação 2. Terminado de recortar a nossa caixinha, o nosso tear está pronto. Iremos agora começar a trabalhar o cachecol. Você vai pegar a sua lã, você vai deixar uma sobra, um tamanho mais ou menos uns 30 centímetros. É importante deixar essa sobra, pois iremos utilizar ela para o acabamento do cachecol depois. Eu irei prender aqui uma das laterais da caixa com um pedaço de fita. Vou deixar ali. Essa ponta vai ficar reservada. Com a outra ponta do fio, iremos fazer o seguinte: vamos trazer a linha para o interior da caixa. Então, vamos passar por trás do dentinho, vamos passar por dentro, ou seja, por trás do dentinho, vamos passar pela frente
laçar completamente e vamos para o próximo. Pelo interior, vamos passar para o próximo dentinho, depois eu rodearei. Você não precisa apertar, você pode deixar bem frouxinho, senão depois fica difícil trabalhar. Eu venho aqui pelo lado de dentro e laço o dentinho do tear. Sempre por trás, depois pela frente. Por trás, pela frente. Chegamos aqui no último, laçamos ele da mesma forma. Agora, aqui foi o nosso primeiro. Nós vamos trazer essa linha para o exterior da caixa e vamos posicioná-la na frente do dentinho do tear. Posicionamos na frente, eu venho aqui na alcinha que já estava laçada aqui no dentinho do tear e vou passá-la para trás desse dentinho e por cima da lã que eu estou segurando em frente a ela. Vai ficar dessa forma. A alça veio para trás e a lã que eu estava segurando ficou presa aqui. E vou repetir isso. Eu venho para o próximo, seguro a lã em frente, pego a ponta da alça que estava aqui e passo ela para trás. Posiciono na frente, pego a alça e passo para trás. Agora a repetição vai ser apenas essa até o cachecol estar pronto. Posiciono a lã na frente, pego a alça que já estava aqui e passo para trás. Dessa forma, o nosso cachecol vai começar a tomar forma e iremos puxá-lo por essa abertura. Seguro na frente e passo a alça para trás. Depois de feitas algumas carreiras, você pode soltar a pontinha inicial que prendeu na lateral da caixa para que o cachecol continue descendo pela abertura.
Vou ensinar agora como tirar a sua peça do tear. Eu vou mostrar ela através de uma amostra, pois o arquivo que eu fiz mostrando como eu tirei o meu cachecol foi perdido devido a um erro na minha câmera. Mas então, vamos lá. É bem simples. Após você atingir o tamanho desejado do seu cachecol, ele vai estar saindo aqui por baixo, ó. Veja. E após atingir o tamanho desejado, você vai cortar o fio, deixando uma ponta de mais ou menos 30 centímetros. E vai fazer da seguinte forma. Você vai pegar a ponta que você cortou, vai passar por baixo do fio que está passado aqui no tear, passá-la completamente, e então tirar essa alça do tear. E vai repetir isso até todas as alças estiverem soltas. Passa aqui por baixo e tira. Passa por baixo e tira. Tirada todas as alças do tear, é só remover ele. Então, removida a peça do tear, você vai pegar a ponta solta e arrematar dando alguns nozinhos. Não puxe muito a linha, senão o trabalho vai fechar e o cachecol não vai ficar com a ponta retinha. Fiz aqui dois nozinhos e vou esconder essa ponta do lado de dentro do cachecol. Vou fazer exatamente a mesma coisa do outro lado no nosso fiozinho inicial, na pontinha na qual iniciamos o trabalho. Vou dar um nozinho e esconder a ponta. Então, seu trabalho vai ficar desta forma. Agora iremos aprender a fazer as franjinhas. Para fazer essas franjinhas, eu irei utilizar um caderninho ou qualquer outro objeto retangular que vocês tenham em casa, a lã, uma tesoura e dois pedacinhos de fita. Eu irei posicionar a ponta aqui por sobre o meu caderno, vou prender com a fita e irei enrolar aqui ele sobre o caderno para que eu possa recortar vários fiozinhos de tamanhos iguais para fazer a franja do cachecol. Terminei de enrolar, vou pregar a outra ponta, soltar a lã. Então, vou cortar todo um lado. Terminado de cortar, terei aqui vários fiozinhos com o mesmo tamanho. E agora eu irei prendê-los na extremidade do cachecol. Eu vou dobrar aqui o cachecol. Vou pegar o fiozinho, atravessar. Vou posicionar para que as pontas fiquem assim, do mesmo tamanho, e botar um nozinho.
vou repetir até cobrir toda a pontinha com o fiozinho.